Óleo que já está indo para o forno, uma forma de legumes, batata, batata doce, moranga, regado no azeite de oliva, chimichurri por cima e forno. Meio-dia 45 e essa é a beleza do final de semana, né? Quem aí ama final de semana? Já iniciei meu almoço nesse horário. Já tô com arroz aqui, vai ser um almoço bem simples, então vai ficar pronto muito rápido. Vou lá tirar o meu pijama, porque coisas do final de semana que você fica de pijama até bem tarde. Já volto a conversar com vocês. Gente, tô vindo aqui largar o lixo na rua e vendo o tempo. O que eu vou fazer hoje vai ser lavar roupa. Olha, gente, que céu bem azulzinho. Tá um sol maravilhoso, ó. Aí vou aproveitar. Aproveitar para lavar roupa hoje. Agora sim, né? Bom dia, virtuosos desse meu YouTube. Gratidão por mais um dia, gratidão por mais uma oportunidade, pelo fôlego de vida. Vocês já viram que é fim de semana por aqui, né? Sábado. E, gente, coisa boa, né? Fim de semana. Por quê? Porque a gente fica assim, relax, né? Não tem horário para as coisas, não tem horário regrado para tudo que nem eu tenho durante a semana, né? Com a aula das crianças e leva e busca. Então, não tenho isso, né? Então, por isso que vocês viram até eu treinando meu crochê, gente. Gente, eu vou ficar boa no crochê. Me aguardem, eu vou ficar boa. Tô treinando todo dia um pouquinho. E sabe outra coisa que a mãe vai me ensinar? Vai me ensinar, né? É a costurar. É, a mãe é uma costureira de mão cheia, né? Até o ano passado, eles tinham, ela e meu padrasto tinham um ateliê de costura. Mas mesmo quando eu era pequena, né, e tudo mais, a mãe sempre costurou. Sempre, sempre, sempre. A mãe faz roupa. Faz tudo, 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 tudo que vocês possam imaginar. Ela, na verdade, a minha mãe, ela é muito multiuso, gente, porque ela é também uma doceira de mão cheia, né? No entanto, que vai ser ela que vai fazer o bolo dos 15 anos da Caroline. E, mas assim, ela costura muito, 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 muito bem. Aí ela vai trazer a maquininha dela e vai me ensinar a costurar, tipo, trocar o zíper de uma saia minha que eu tenho que trocar, fazer umas bainhas. Quando eu era mais nova, quando eu era pequena, né? A mãe, como eu disse pra você, sempre costurou e a mãe fazia na época muita capa de colchão, que aqui se vendia muito as capas de colchão feitas de TNT, se vendia muito mesmo. E a mãe passava a madrugada fazendo aquelas capas e eu e o meu irmão, né, a Brenda nem era nascida ainda e depois que a Brenda nasceu ela era pequenininha, né? Eu e meu irmão passávamos virando as capas, sabe, dobrando. E ela fazia bastante niqueleira, aqui a gente chama de niqueleira, aquele estojinho pequenininho que a gente guarda moeda. E fazia muita niqueleira, gente. E aí eu lembro de eu fechando na máquina as pontinhas da niqueleira assim pra ela, sabe? Aí ela vai me ensinar a costurar. Então eu vou ficar o quê? Vou ficar aquela mulher bem prendada, né? Tô louca, gente. Tô bem nessa onda assim de aprender essas coisas, sabe? E já iniciei meu almoço, que nem vocês viram. Hoje vai ser bem light. Só quando, como o tempo tá muito lindo, tá muito azul, eu não vou perder esse sol, gente. Eu vou lavar roupa. Então vai ser só o que eu vou fazer hoje. De tarde vou treinar o meu crochê, vou assistir um filme, esperar o marido chegar, que hoje o marido trabalha e amanhã domingo folga. Vou ficar com as crianças, sabe? Vai ser aquele sábado assim bem light, bem gostoso. Vai ser assim. Coloquei aqueles legumes no forno. Eu tenho um peito de frango já cozido e desfiado. Vocês viram eu guardando louça e já tem louça aqui, né? Que a gente guarda de noite, né? De manhã e já faz no meio-dia. Ó, eu tenho um peitinho de frango desfiado que eu fiz massa ontem de noite. E macarrão, né? E aí sobrou esse aqui. Fazer o quê? Uma farofinha com ele, assim, bem gostosinha. Vai ser aquele almoço super simples, gente. Vai ser isso aí. Cozinhei beterraba, acabei de cozinhar arroz, tem feijãozinho. E vai ser isso. Bora para mais um vlog com a gente, então? Se não é inscrito no canal, já se inscreve. Ativa o seu sininho de notificação. Vai fazer parte dessa família Vanessa Vlog. Vídeos de segunda a sexta-feira. Vez ou outra eu venho aí com uma surpresa para vocês no sábado e no domingo. Já pode deixar o seu joinha para mim, mas eu vou pedir quando o seu joinha? No final do vídeo, porque agora o YouTube tá assim, né? Quer que vocês assistam todo o vídeo para depois vocês darem o joinha. Almoço de hoje, então, desse sábado, fiz a farofa, ó. Com frango, ovo, opa, e farinha de mandioca, né? Salada de beterraba, os nossos legumes. Aí amanhã eu quero fazer com porco, os legumes com porco, porque daí fica muito gostoso. Arroz, aqueci um feijãozinho e vamos inhame-inhame. As meninas estão aqui com cara de fome, dá pra vocês perceberem. Vamos almoçar, vem filho. Tá, a Vi tá ali com seus bonecos. Bora, papá? Não quer? Fiz batata. Fiz batata. Fiz batata, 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 batata. Boa tarde, virtuosas. Agora é 15 para 6 da tarde, gente. E tava treinando meu crochê. Tá indo bem, tô conseguindo evoluir.
E aqui, ó, vou fazer um rapidinho, bater um bolinho de banana. Esses gritos é porque vocês devem saber que marido já tá em casa e tá com a Yasmin lá no quarto. Então aqui, ó, eu tinha 4 bananas pequenininha bem madura mesmo. Então por isso que o bolinho vai ser de banana. Coloquei 4 bananas aqui então, coloquei 1/2 xícara de óleo, coloquei 1 xícara de leite, 3 ovos e eu creio que é isso. Aí vou bater isso aqui e vou misturar aqui. Eu vou deixar a receita pra vocês aqui no box, tá? Aqui eu coloquei 2 xícaras de farinha de arroz, 1 xícara de polvilho doce, 1 xícara de farinha de linhaça, 1/2 xícara de açúcar e uma colher de sopa de fermento químico, tá? Bato isso aqui, gente, misturo aqui, unto forma e tá pronto o nosso bolo de banana. Fica gostoso, fofinho, ótimo pra cafezinho da tarde. E não tem, gente, jeito de abatumar, tá? Fica ótimo. Gente, me esqueci de avisar pra vocês que eu coloquei... Como que eu posso dizer? Canela, tá? Canela em pó. Coloquei, olha que massa linda, ó. Só tive que acrescentar um pouquinho mais de leite. Dá uma xícara bem cheia de leite. Olha que lindo. Muito linda a massa, né? Untei a forma, coloquei um pouquinho de açúcar também. Agora eu vou colocar o nosso bolinho. Ó, coloquei nessa forma porque essa forma, gente, é aquela forma antiguinha, lembra? Que eu falo pra vocês, foi no meu noivado que eu comprei ela. E imaginem, né? Vai pra quase 20 anos que eu tenho ela. Mas ela fica com bolo altinho, então a gente gosta, fica perfeito assim o tamanho. Aí, ó, fiz também numas de cupcake, vou colocar no forno. E olha quem tá querendo aprender crochê. Olha, ele disse que é molezinha, pai, a parte da correntinha? Daí tu faz uma menor, né? Ó quem tá ensinando. Já é professora de crochê, já. Oi? Já é professora de crochê. Aí, vou fazer o... O que, amor? Crochê? A correntinha? A correntinha, agora. Tá, daí diminuindo, né, pra não ficar tão feio, né? Gente, acabamos de gravar eu e a Kelzinha um vídeo falando um pouquinho do aniversário da Carol. É, mais ou menos como vai ser e tudo mais, e alguma coisa de valores já gastos pra vocês, tá? E quero dizer pra vocês que olha quem tá na evolução do crochê, olha aqui. Aí, povo, eu achei que era muito difícil, mas não é fácil, ó. Aprendi a fazer crochê, aprendi não, né? Esse aqui, essa, só essa ponto baixo. Só essa coisinha assim. Ponto baixo, né? Meu bolinho já ficou pronto, vamos tomar um cafezinho agora. Olha aí, gente, ficou pronto o nosso bolo. Na verdade, já ficou pronto faz um tempinho, que eu já saí, já voltei. Olha aqui. Fica olha bem macio. Cupcake. Ó. Bem macio, né? Vamos tomar um cafezinho, então. Noite da besteirinha mesmo. Olha aqui, gente, pizza quadrada. Pizza, batata frita, refri, tudo que nunca tem. E depois sorvete. E um filmezinho. Um filme muito bom, já vou indicar pra vocês. Assim que a gente terminar de assistir, eu já indico ele pra vocês. Gente, tá escuro, né? A lâmpada tá apagada. O que a gente assistiu agora foi A Noite do Jogo. Mas eu não assisti na Netflix, assisti naquele HBO. Não, é, HBO. Na Netflix, mas muito, muito, muito bom, assim, bem, bem interessante Netflix, o filme. Netflix, que Netflix? Mas não foi na Netflix, foi na... HBO. No HBO, na Net, né, Caroline? É, tu falou HBO na Netflix. Tem certeza? Sim. Bom, então ignorem. Foi na Net e na HBO. Muito bom o filme, bem, bem interessante, assim, parecia comédia e depois foi meio assassinato. Mas é os dois ao mesmo tempo, meninas. Os dois ao mesmo tempo. Muito bonzinho o filme mesmo. 46 da manhã e agora que eu venho terminar com vocês esse vlog, gente. A gente ficou até agora assistindo filmes. Fizemos uma temporada de filmes. As crianças foram... Acabei de ir lá orar com eles agora. Foram deitar agora. Ricardo também já foi e agora tô indo eu. E eu vim aqui me despedir de vocês, agradecer a presença de vocês, né? Que ficaram até o finalzinho do vídeo. Pedir o like, a avaliação de vocês, porque o YouTube tá entendendo o like agora no final do vídeo, né? Então não se esquece de deixar o meu like aí, se é nova, se inscrever no canal.
Mutra Mega Power, beijo. Nunca, nunca se esqueça que Deus ama muito vocês e nós também. E até amanhã, se Deus quiser. Tchau, tchau. Beijo, amo vocês. Nunca, nunca se esqueça que Deus ama muito vocês. E nós também. Gratidão e... tchau! Tchau!